Creio que não é tão tranquilo, né? Primeiramente, a gente tem que pôr o pé no chão. Partida a gente se joga dentro de campo. Tem que respeitar a equipe deles, que ontem também teve foi campeão. E a gente tem que, primeiramente, colocar o pé no chão. Foi uma vitória bonita no jogo passado. A gente tem de manter o mesmo foco. A equipe está ciente do objetivo que tem pela frente e é procurar estar, primeiramente, pé no chão, que a gente já busca o resultado dentro de casa.